Bom dia, pessoal. Hoje estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. Hoje aqui temos dando uma de mecânico, desmontando aqui um reservatório de óleo do Powerlance. Está furado ali atrás, a gente vai estar desmontando para soldar. Na verdade, é a segunda vez que a gente está desmontando isso. Já foi desmontado uma vez e levado para a cidade para soldar, só que não ficou bom. Continuou vazando. E agora a gente vai desmontar aqui para soldar com solda elétrica em casa mesmo para ver como é que vai ficar. Foi tirado o óleo ontem, foi ontem. Tá tudo dentro desse galão aqui já. Por aqui. Na verdade, nós já temos faz um tempo aqui, já tiramos quase todos os parafusos. Só falta mais uns aqui para arrancar ele fora. É meio pesado isso daí, né? Mas não é uma coisa tão complicada. Né, gurizada? Eu vou deixar o celular gravando aqui e vamos continuar aqui, desmontar o resto aqui. Daí já volto com vocês aí. Então fica com a imagem do celular. Essa parte tudo havia aqui, só que desse lado aqui, como eu falei, já não tá vazando mais. Isso aqui ferrugem mesmo, por causa do adubo e coisa, né, que tem. Daí corrói tudo mesmo, a ferrugem. Daí agora o pai vai deixar pra ele soldar, né, porque ele solda melhor. Se nós soldarmos aqui vai virar uma tranqueira velha, que daí não tem mais pressão. Mas daí tira toda essa parte aqui na lixadeira e daí vai fazendo a solda bem certinho. Esse lado aqui ficou bom, porque só tinha um vazamentinho aqui, daí foi soldado e não vazou mais. Então é isso aqui, não tem muito o que falar, né? Mas se deixar isso aqui virando uma vazação, daí a lambuzeira no galpão vira. Olha aqui, ó. Onde é que vazou, nós tivemos que botar maravilha em tudo, ó. Daí tinha que deixar sempre esse galão debaixo pra segurar. E ó, aqui tudo da ferrugem, ó, correndo, ó. A gente lava, né, bem certinho tudo, tem que tirar tudo o adubo. Só que isso aqui é muito canto e coisa e fica, né, não tem muito o que fazer. Mas é isso aí, né. Mas então é isso, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Não foi um vídeo muito detalhado, mas só pra mostrar mesmo aí, eu fui lá buscar as coisas pra gravar quando eu já tinha desmontado quase tudo. Daí não teve muito pra gravar. Mas basicamente é isso.
Então deixe seu like, se inscreva no canal aí, compartilhe com os amigos e até o próximo vídeo.